Boa noite a todos. Espero que todos estejam bem. É com muita satisfação que iniciamos a nossa quarta noite de palestra, embora também seja a última palestra do workshop, né, o que nos deixa com a vontade de quero mais, porém, esperamos que possamos realizar mais eventos como este. E, claro, contar com a participação de todos vocês, o que nos deixou mais fortalecidos. Na noite de hoje, temos a palestra da doutora Arícia Mara Melo Poças, que é pesquisadora postdoc do Departamento de Ciência e Tecnologia de Alimentos da Universidade de Córdoba, na Espanha, com a palestra Bioconservação como Estratégia para Aumentar a Segurança de Alimentos, Aplicações em Produtos Fermentados. Uma excelente palestra a todos e até daqui a pouco. Good night, everyone. I hope you are all okay and safe tonight. It is with great satisfaction that we begin our fortnight of lectures, although it is the last lecture of the workshop, which leaves us with a desire to hold more events like this in the future, and of course, with participation of you all as well, which has made us stronger as institution. Tonight, we have the talk by Dr. Arícia Melo Poças, a postdoc researcher in the Department of Food Science and Technology in the University of Córdoba, Spain. The lecture is entitled Bioconservation as a Strategy to Increase Food Safety, Applications in Fermented Products. An excellent night to you all. Buenas noches a todos, espero que estén bien. Es con gran alegría que comenzamos nuestra cuarta noche de ponencia, siendo la última conferencia de nuestro workshop, dejándonos una sensación de querer más. Sin embargo, esperamos poder realizar más eventos como este. Y por supuesto, deseamos contar con la participación de todos ustedes, lo que nos fortalecería mucho. En esta noche, la ponencia estará a cargo de la doctora Arícia Mara Melo Poças, investigadora postdoctoral del Departamento de Ciencia y Tecnología de los Alimentos de la Universidad de Córdoba, España, presentando la ponencia titulada Bioconservación como estrategia para incrementar la seguridad de los alimentos, aplicaciones en productos fermentados. Tengan una excelente ponencia y hasta la próxima. Muchas gracias. Boa noite a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à organização do congresso pelo convite para dar essa palestra e falar um pouquinho mais do meu trabalho. E eu espero que estejam todos bem, né? Nesse cenário de pandemia, espero que a gente consiga superar logo isso e que a gente use esse tempo para aprender, né? E para compartilhar o que a gente sabe com o outro, que pelo menos isso a gente pode fazer durante esse período tão conturbado. A minha apresentação é sobre bioconservação como estratégia para aumentar a segurança de alimentos, e eu vou dar alguns exemplos de aplicações em produtos fermentados, que são os alimentos com os quais eu trabalho atualmente. Mas antes de começar a minha apresentação, eu gostaria de falar um pouco sobre mim, sobre quem eu sou, sobre o que eu trabalho e justificar um pouco o porquê dessa apresentação, né? O meu nome é Arícia Poças, eu sou engenheira de alimentos, me formei na Universidade Federal de Viçosa, em Minas Gerais. Eu sou mestra em ciência de alimentos pela Unicamp, em Campinas, e sou doutora em ciência de Tecnologia de Alimentos pela Universidade de Córdoba, instituição em que atualmente eu estou fazendo o meu pós-doutorado, né? A minha área de pesquisa é a microbiologia de alimentos, então hoje a gente vai estar conversando um pouco sobre segurança de alimentos. O que que eu planejei para essa apresentação? Eu planejei falar um pouco sobre o contexto, né, o que motiva a gente a buscar estratégias de bioconservação e o que é necessário para aumentar a segurança de alimentos, o que é a bioconservação em si, que são as estratégias propriamente ditas que a gente está buscando aplicar atualmente, como a gente pode aplicar
né, mais ou menos os passos que a gente deve seguir para a gente aplicar alguma estratégia de bioconservação. E eu vou dar alguns exemplos de aplicações em alimentos fermentados, né? Primeira coisa, qual o contexto dessa apresentação, né? Eu trabalho com microbiologia de alimentos e a gente sabe que a grande importância e o grande objetivo dos que trabalham com alimentos e trabalham com microbiologia é buscar o que a gente chama de segurança de alimentos. O que que é a segurança de alimentos em si? É a prática de medidas que permitem o controle da entrada de agentes que podem causar ou promover qualquer risco à saúde do consumidor, qualquer risco à sua saúde ou à sua integridade física, né? Então, na segurança de alimentos, a gente está constantemente buscando estratégias para reduzir a contaminação de alimentos, para a gente evitar essas doenças veiculadas por alimentos. E de quais agentes eu estou falando? A que agentes eu me refiro quando eu falo de segurança de alimentos? Eu me refiro a bactérias patogênicas, como salmonela, como listeria monocytogenes. Eu me refiro a vírus que podem ser veiculados por alimentos, como é o caso do vírus da hepatite C. Eu me refiro a agentes químicos, como é o caso dos pesticidas, os conservantes químicos, além de toxinas que podem ser produzidas também por próprios micro-organismos, como fungos, micotoxigênicos, ou como o Staphylococcus aureus, que é uma bactéria de importância em alimentos. E também parasitas em geral, como é o caso, para dar um exemplo, as amebas, né, que são veiculadas principalmente pela água. Então, nesse contexto, ainda nesse contexto, a gente tem um elevado número de doenças veiculadas por alimentos, e os números a nível mundial eles são assustadores, né? Segundo dados da Organização Mundial da Saúde, no caso das Américas, a gente tem que 77 milhões de pessoas adoecem por ano devido a consumir alimentos que estão contaminados. Desses 77 milhões de pessoas que adoecem, mais de 9 mil morrem, né? E mais assustador ainda, desses 77 milhões de pessoas, 31 milhões são crianças, das quais mais de 2 mil morrem por ano. Então a gente tem um cenário em que realmente a gente precisa de controlar essas doenças veiculadas por alimentos, né? Além disso, e associado a isso, a gente tem na indústria de alimentos o uso abusivo de conservantes químicos, né, na forma de pesticidas, na forma de conservantes adicionados na indústria. Então, a gente tem também uma demanda de consumidores que estão cada vez mais preocupados com aquilo que eles estão consumindo, né? Eu, por exemplo, eu prefiro comer um alimento que ele não tem conservante químico, eu prefiro um alimento mais natural. E além desses dois aspectos que eu coloquei, que eu selecionei como aspectos mais importantes, existe a questão da resistência de micro-organismos a antibióticos. Os micro-organismos estão cada vez mais resistentes a antibióticos, e por isso é necessário buscar outras alternativas aos antibióticos que são comumente aplicados. E além disso, a gente sabe que existe um desperdício enorme de alimentos, né, mundialmente. E muito desse desperdício é devido à vida de prateleira do alimento, que às vezes é curta. Então a gente também, nesse contexto, a gente busca, né, aumentar a vida de prateleira de alimentos, dos alimentos. Então, nesse contexto de doenças, de resistência antimicrobiana, de excesso de conservantes químicos e de estender a vida de prateleira de produtos, o que que a gente busca? A gente busca reduzir o risco de exposição do consumidor a patógenos, né? A os micro-organismos que podem causar alguma doença
nos consumidores. Além disso, a gente busca atender a demanda desses consumidores por produtos mais saudáveis e naturais, que sejam seguros, mas que estejam isentos de conservantes sintéticos ou químicos. E como que a gente pode fazer isso? A gente tem que buscar novas estratégias que sejam mais naturais, né? E é aí que vai entrar a questão da bioconservação. Por quê? O que é a bioconservação em si? A bioconservação é a utilização de métodos ou substâncias naturais para evitar a deterioração dos alimentos, aumentando assim tanto a sua vida de prateleira quanto a sua segurança, né? E quando a gente fala de bioconservação, o que que a gente pode fazer, né? Dois exemplos do que a gente pode fazer é a aplicação de extratos naturais de plantas, em alimentos como conservantes naturais, e a gente pode fazer também o uso de substâncias produzidas por bioculturas ou de bioculturas propriamente ditas, né? Isso agora está um pouco vago, mas eu vou explicar para vocês, com mais detalhe, o que que a gente pode fazer em cada uma dessas duas estratégias de bioconservação. Então, vamos começar pela aplicação dos extratos de plantas. Os extratos de plantas, a gente aplica, tem sido largamente estudada a aplicação de óleos essenciais. E o que que são óleos essenciais? Eles são produtos do metabolismo secundário de plantas, geralmente, e eles são substâncias que têm um papel muito importante na polinização de plantas, e geralmente são substâncias que são produzidas pelas plantas como um mecanismo de defesa, ou seja, em alguma condição de adversidade. Além disso, eles são misturas complexas de compostos. Os óleos essenciais, eles podem ter muitos compostos, né, na sua composição. E desse total de compostos, 90 a 95% são voláteis, são compostos voláteis. E esses compostos, eles já têm propriedades já reconhecidas, né, que levam a busca de estratégias para que eles possam ser aplicados tanto na indústria farmacêutica quanto na indústria de alimentos. E quais são essas propriedades? Entre essas propriedades, a gente pode citar a propriedade anticâncer, propriedade antioxidante e a propriedade que é do nosso interesse nessa apresentação, que é a propriedade antimicrobiana. Então, quando a gente determina a estrutura de um óleo essencial, dos compostos que estão ali, a gente pode encontrar grupos de terpenos, como é o caso do limoneno, a gente pode encontrar terpenoides, como é o caso do timol e cavacrol, que são compostos que têm uma atividade antimicrobiana muito elevada, né? A gente pode encontrar também fenilpropanoides, um exemplo dele seria o eugenol, e a gente pode encontrar outros grupos de compostos como a alicina. Dessas quatro categorias de compostos que eu coloquei aqui nesse slide, a gente sabe que os terpenoides e os fenilpropanoides, eles têm uma atividade antimicrobiana mais elevada que os demais. E assim como sua atividade antioxidante, a sua atividade antimicrobiana é devido à presença desses anéis aromáticos, né? Se esses compostos eles têm atividade antimicrobiana, mas qual que é o mecanismo de ação desses compostos que levam os óleos essenciais serem reconhecidos como uma estratégia de bioconservação? Então, a nível celular de micro-organismo, vários eventos podem acontecer devido à ação dos compostos presentes em óleos essenciais, como a destruição da parede celular microbiana,
a redução da força proton-motora do micro-organismo, danos nas proteínas das membranas dos micro-organismos, coagulação do citoplasma na célula bacteriana e hidrólise de ATP e redução da sua síntese. Então, o micro-organismo ele é completamente danificado. E isso, a nível microscópico, vários autores já avaliaram, né, quais são esses danos a nível microscópico. Então, aqui, por exemplo, devido a uma combinação de óleo essencial de manjericão e bergamota, a gente pode ver que uma célula de Staphylococcus aureus, que é um micro-organismo de muita importância na indústria de alimentos, porque ele está presente na mucosa nasal dos manipuladores, a gente vê como a célula é danada, sofre danos devido à presença, do óleo essencial. Aqui está uma célula tratada e aqui é uma célula controle, não tratada. Da mesma maneira, a gente pode ver a destruição, né, de uma célula de E. coli, que também é um micro-organismo de muita importância na indústria de alimentos, porque esse é um micro-organismo que está presente no nosso intestino, né? Então ele facilmente a gente pode facilmente contaminar também os alimentos. E aqui a gente vê uma célula completamente destruída mesmo, entre aspas, devido a uma combinação de óleo essencial de manjericão e de orégano. E de igual maneira, a gente tem aqui os efeitos de uma combinação de óleo essencial de manjericão e orégano em uma célula de Bacillus subtilis, né, que é um micro-organismo que está presente no solo e na água, geralmente. Então a gente vê, já está claro, né, a gente viu a célula, o que que acontece na célula devido à ação de um óleo essencial. Mas existem limitações da aplicação de óleos essenciais nos alimentos. E a principal dessas limitações é que eles conferem aromas e sabores fortes aos alimentos, que muitas vezes podem causar uma certa estranheza, né, no consumidor que não está acostumado a esse aroma e esse sabor no alimento, né? E também existe a limitação de que, como um óleo essencial é composto por uma grande porcentagem de compostos voláteis, esses compostos eles são facilmente perdidos ao ambiente, né? Então a gente precisa pensar em estratégias para que a gente possa aplicar esses óleos em um alimento, para que ele seja aceito sensorialmente e para que os compostos voláteis sejam retidos aí e possam atuar no alimento. E quais seriam essas estratégias? A primeira delas seria a utilização de misturas de óleos essenciais, que a gente chama de blend. E por quê? Porque essa utilização de misturas, esses compostos misturados, eles podem causar um sinergismo, ou seja, dois óleos essenciais aplicados juntos, eles podem ter uma atividade antimicrobiana maior em um determinado alimento. Além disso, uma outra estratégia seria a incorporação desses óleos essenciais no que a gente chama de embalagens ativas, que é o que tem sido mais estudado nos últimos anos. E por que se aplica em embalagens ativas? Porque essas embalagens, elas permitem a liberação gradual dos compostos ativos do óleo essencial no alimento. De que forma? Então, nesse slide eu coloquei alguns exemplos do que são as embalagens ativas. A gente aqui tem exemplos de biofilmes, que são plásticos, entre aspas, que tem óleo essencial incorporado no polímero, né, antes da sua produção, eles incorporam óleo essencial e logo produzem o filme. E aí os compostos do óleo essencial eles são liberados no alimento. A gente tem os sachês que podem ser incorporados de óleo essencial e nesse caso eles vão liberar os compostos voláteis com atividade antimicrobiana na embalagem, né? Eles vão atuar na superfície do alimento. E além disso, a gente tem o que a gente chama de revestimentos comestíveis,
que é uma estrutura composta muitas vezes de um amido ou de quitosana, que funciona como uma solução em que a gente incorpora o óleo essencial e, ao mergulhar o alimento nessa solução, o óleo essencial ele vai atuar na sua superfície. E essas estratégias, essas embalagens ativas, elas podem tanto eliminar ou inativar micro-organismos que são patogênicos, quanto os que são alterantes e que reduzem a vida de prateleira dos alimentos. Portanto, podem levar também à extensão da vida de prateleira desses alimentos. Então, uma vez que eu tenha falado, os mecanismos e o que que a gente pode fazer com óleos essenciais, eu vou passar à segunda estratégia de bioconservação que eu pensei para essa apresentação, né? A gente sabe que em microbiologia de alimentos, a gente pode dividir os micro-organismos em três categorias. A primeira delas são micro-organismos que são considerados bons. A segunda são micro-organismos feios e a segunda são os micro-organismos malvados, que são os causadores de doenças, né? Dos micro-organismos bons, a gente tem o que a gente chama de bactérias acidoláticas. E os micro-organismos feios, a gente chama aqueles que causam alterações nos alimentos e, portanto, eles fazem que os alimentos não sejam tão atrativos para o consumidor e, portanto, levam ao desperdício, né? E a gente tem o que a gente chama de micro-organismos maus, que são bactérias ou fungos patogênicos ou vírus, que são os causadores de doença. Mas como eu estou falando de bactéria, eu coloquei bactéria aqui, né? Eu trabalho com bactéria, então eu vou me focar no que são as bactérias. Então, se a gente tem micro-organismos bons, o que que eles podem fazer de bom, né, no alimento? Esses micro-organismos, eles são o que a gente chama de bioculturas, né? Eles são bactérias acidoláticas, que são bactérias gram-positivas e que nos alimentos elas fermentam açúcares em ácido láticos. Então, elas auxiliam na produção dos alimentos fermentados. Além disso, muitas desses micro-organismos, quando adicionados ao alimento, eles atuam como probióticos. Então, esses probióticos, a gente sabe que também têm sido largamente estudados, eles têm esse efeito na nossa flora intestinal, eles regulam a absorção de nutrientes, então tem uma série de benefícios, né, no nosso corpo. Além disso, como eu acabo de dizer, eles participam na fermentação de alimentos, portanto, eles têm um papel tecnológico muito importante na indústria de alimentos. E além disso, eles podem atuar como competidores em um alimento, fazendo com que se reduzam as cargas de micro-organismos patogênicos. E como que é essa competição entre bactérias acidoláticas e micro-organismos patogênicos? Essa competição ela pode se dar de várias maneiras. Uma delas é a competição pelo substrato, propriamente dito. As bactérias elas estão brigando ali num alimento por comida, e a gente sabe que as bactérias acidoláticas são competidoras muito fortes e geralmente elas saem ganhando, e além disso, elas produzem no alimento o que a gente chama de bacteriocinas, né? Que são essas bacteriocinas? As bacteriocinas elas são peptídeos de cadeias curtas que têm uma ação antimicrobiana já estudada e comprovada. E são substâncias consideradas seguras para os consumidores porque elas podem ser facilmente degradadas por enzimas proteolíticas no nosso organismo. E elas podem ser aplicadas na sua forma purificada em alimentos. E o que que eu quero dizer com isso? Que se podem produzir bactérias acidoláticas em laboratório, que elas produzam essas bacteriocinas e logo a gente pode
purificar essas bacteriocinas e aplicá-las no alimento como um conservante natural, né? E um exemplo de bacteriocina que a gente pode citar é a nisina, que é uma bacteriocina muito reconhecida e muito estudada e que já é aplicada em alimentos e ela é licenciada como conservante. E da mesma maneira que eu mostrei o mecanismo de ação dos óleos essenciais, o mecanismo de ação das bacteriocinas é muito parecido, né? A gente tem aqui a nisina, por exemplo, de outra forma, e a gente vê que ela vai atuando na parede celular e na membrana celular de um micro-organismo, levando a danos na sua estrutura, que são basicamente os mesmos danos causados por óleos essenciais, como a destruição da sua parede celular, danos nas proteínas das membranas, hidrólise de ATP e redução da sua síntese, além da redução da força protomotora. Então, assim como os óleos essenciais, elas destroem, né, a estrutura do micro-organismo. Então, eu mostrei essas duas estratégias de bioconservação e agora como que a gente pode aplicar isso no alimento, né? A gente precisa primeiro pesquisar, a gente primeiro precisa avaliar os efeitos sensoriais nos alimentos, a aceitação sensorial desses produtos incorporados com extratos naturais ou com bacteriocinas nos alimentos, e para isso a gente precisa de financiamento, né? Atualmente eu me encontro trabalhando em um projeto, que é esse projeto que eu estou mostrando para vocês no slide. É um projeto europeu, que basicamente o que a gente busca nele é o desenvolvimento de estratégias de bioconservação para aumentar a segurança de produtos artesanais fermentados. São o nosso foco de pesquisa, o queijo e os embutidos, que são alimentos fermentados, né? Então, eu deixei aqui o link, se alguém tiver interesse de acessar o projeto e dar uma olhada, o link está aí. Então, eu vou mostrar para vocês, a nível do projeto, o que que a gente está fazendo, a nível de trabalho experimental, o que que a gente está fazendo com relação ao extrato de planta, né? Como que a gente vai aplicar essa estratégia? Existem uma série de passos que a gente tem que fazer em laboratório para a gente avaliar e aplicar, por exemplo, os óleos essenciais. Eu vou me focar aqui no que são óleos essenciais, porque é o que a gente tem mais avançado atualmente no projeto, né? O primeiro passo que a gente teve que fazer foi identificar quais eram os nossos micro-organismos-alvo, ou seja, quais são as bactérias patogênicas de mais interesse, tanto em queijos como em embutidos. E como que a gente faz isso, né? Isso a gente faz por meio de uma revisão de literatura, a gente busca em base de dados, em dados epidemiológicos, de surtos, de doenças causadas por alimentos, em artigos científicos, para a gente determinar quais são os micro-organismos que a gente vai estudar, né? Um exemplo da nossa fonte de pesquisa são notícias como essa de um surto causado por um queijo na Suíça que já matou mais de 20 pessoas. E ele foi causado por uma bactéria chamada Listeria monocytogenes. Dessa mesma maneira, a gente tem que no Brasil, vários lotes de queijos já foram recolhidos devido à presença dessa mesma bactéria que causou essa doença no surto que eu acabei de mencionar, que é a Listeria monocytogenes. Então, aqui a gente tem um exemplo de identificação de um micro-organismo-alvo. Listeria está identificada, né? Mas além dessa Listeria, quais micro-organismos podem ser alvos em um queijo? De igual maneira, a gente já teve surtos causados por salmonela, surtos causados por E. coli e surtos causados
pela toxina produzida por Staphylococcus aureus. Então, por meio de uma busca bibliográfica, eu determinei que eu quero buscar estratégias de bioconservação em queijos contra esses quatro micro-organismos. Uma vez que eu identifiquei esses micro-organismos alvos, eu preciso identificar quais seriam os óleos essenciais, né, a serem aplicados em um queijo. Quando a gente pensa em um queijo, a gente sabe que cada queijo tem as suas propriedades sensoriais e a gente tem que pensar que a gente, ao adicionar um óleo essencial nesse queijo, a gente vai causar a incorporação de aromas e de sabores nesse queijo. Então, quando a gente pensa na aplicação de um extrato natural, aqui a gente tem que pensar em um aroma e um sabor que vai casar bem com um queijo, né? E de igual maneira, se não é um queijo, se é outro produto, a gente precisa pensar se essa aplicação seria realmente viável, né? Do contrário, a gente precisa pensar e buscar um outro óleo essencial. Uma vez que a gente pensa nesses óleos essenciais, a gente precisa extrair esses óleos e caracterizar, né? Caracterizar com relação à sua composição. A gente precisa saber a composição de algo que a gente está aplicando em um alimento como conservante, né? No caso de um óleo essencial, a gente pode extrair esse óleo de uma planta inteira ou de partes dessa planta, como de folhas, de raízes, de sementes, de flores. Então, a gente pode extrair esse óleo de várias partes diferentes da planta e também da planta inteira. E qual seria o procedimento de extração? Geralmente, a extração de óleos essenciais é feita por um processo de destilação, mas ela também pode ser feita por um processo de maceração ou utilizando extração com fluidos supercríticos. Né? Uma vez que a gente tem o óleo essencial, ele vai estar provavelmente misturado com água ou alguma outra substância, a gente precisa separar o óleo da água e a gente vai conduzir uma caracterização desses óleos, né, a nível de composição. E geralmente a gente faz isso utilizando cromatografia gasosa. Né? Se a gente tem compostos voláteis, a gente pode determinar quais são os compostos que estão presentes em um óleo por meio de cromatografia gasosa acoplada à espectrometria de massas. E a gente vai determinar quais são os compostos desse óleo. Uma vez que a gente fez isso, a gente precisa avaliar o potencial antimicrobiano desses óleos contra bactérias patogênicas em meios de cultura, que seria em meios de laboratório, né? Como que a gente pode fazer isso? Um exemplo dos testes que a gente geralmente faz para determinar o potencial antimicrobiano de um óleo é o teste de difusão em disco, que é um teste qualitativo. Ele indica, por exemplo, entre vários óleos essenciais, qual desses óleos eles têm uma atividade antimicrobiana maior contra um determinado micro-organismo. Então, a gente tem aqui, nesse esquema, a gente mostra eu mostro uma placa de Petri, e esse ABC são discos de papel e eles estão incorporados com óleo essencial. E essa placa, ela está inoculada, está contaminada, né, inoculada com algum micro-organismo, por exemplo, uma salmonela. Então, eu tenho três diferentes tipos de óleo e eu vou avaliar a ação desses óleos contra uma salmonela. Depois da incubação dessa placa, durante um tempo adequado, eu vou ter as zonas em que há crescimento de salmonela e vou ter as zonas sem crescimento microbiano, que são as zonas inibidas, né, em que o crescimento foi inibido devido à presença de óleo essencial. E a gente vê que dos três óleos, o que inibe mais nesse caso é o óleo essencial hipotético C, né?
De uma maneira mais real, essa é uma placa feita por mim em laboratório durante o meu mestrado. E durante esse trabalho eu evaluei diferentes óleos essenciais, mais precisamente quatro, contra salmonela. Então, eu tenho aqui o halo de inibição de óleo essencial de alfavacão, tenho de palma rosa, tenho de tomilho e tenho de capim-limão. E entre esses quatro óleos, eu vejo que o óleo que mais inibe, né, a minha cepa de salmonela seria o óleo essencial de tomilho. Então, esse teste ele pode me ajudar a tomar a decisão. Se eu vejo que o óleo essencial de tomilho é mais ativo, então provavelmente ele me interessa mais no alimento, porque ele vai ter uma atividade antimicrobiana mais elevada. De uma maneira similar, esses testes também podem ser feitos com bacteriocinas, por exemplo. Se no lugar de óleo essencial a gente colocar uma bacteriocina ou diferentes bacteriocinas, a gente pode comparar entre diferentes bacteriocinas qual delas vai ter um potencial antimicrobiano mais elevado. E aqui a gente sempre mantém um disco controle, que é sem óleo essencial, para a gente ver que ele não interfere de nenhuma maneira no crescimento microbiano. Depois de um teste qualitativo, a gente precisa fazer um teste que a gente chama de quantitativo, que é a determinação da concentração mínima inibitória dos óleos essenciais. Em também que a gente faz em laboratório. Como que a gente faz isso? A gente, por exemplo, tem vários tubos de ensaio, com uma certa concentração de cultura bacteriana. A gente tem a mesma concentração bacteriana em cada tubo. A gente tem um caldo nutritivo que vai permitir o micro-organismo crescer ou não. E a gente adiciona, nesse caldo óleo essencial a diferentes concentrações. Então vamos supor que eu usei aqui o meu óleo essencial de tomilho, que eu vi que era o mais ativo, e em cada um dos tubos eu coloquei uma concentração desse óleo essencial, uma concentração crescente. E eu quero ver qual dessas concentrações vai inibir o crescimento, do meu micro-organismo, né? Essa concentração será a minha concentração mínima inibitória. Então, entre várias concentrações, depois da incubação dos meus tubos, eu vi que os primeiros tubos permitem o crescimento, né, da minha salmonela. Então, eu tenho que aqui, o primeiro tubo que eu vejo que não está ativo, que não permitiu o crescimento de salmonela, será a minha concentração mínima inibitória. Nesse caso, a minha MIC, ou concentração mínima inibitória, será 64 miligramas por litro. Esse é um exemplo hipotético, tá? Então a gente tem aqui o que a gente chama teste de microdiluição em caldo, que é um teste quantitativo para a gente determinar uma concentração propriamente dita. Então, esses são os testes que a gente conduz comumente em laboratório para avaliar óleos essenciais, né? Uma vez que a gente avaliou isso em laboratório in vitro, as próximas duas etapas são meio que são um pouco, posso considerar que são paralelas, porque a gente faz tanto a avaliação sensorial do alimento incorporado com esse óleo essencial, tanto quanto a avaliação do potencial antimicrobiano contra bactérias patogênicas nos alimentos, né? Então, como a gente avalia o impacto sensorial em alimentos, a gente faz isso por meio geralmente, de testes de aceitação mesmo. A gente compara, a aceitação de um consumidor de uma amostra controle com diferentes amostras incorporadas com óleo essencial. Só que estes testes, eles têm que ser autorizados por um comitê de ética ou por qualquer outra instituição, dependendo do laboratório ou da universidade, porque a gente está avaliando, submetendo consumidores a uma substância que é uma substância, digamos, estranha ao alimento, né? Então a gente precisa de autorização para realizar esses testes. Então, uma vez que a gente avalia o impacto sensorial
Em alimentos, a gente está fazendo em paralelo a avaliação do potencial antimicrobiano desse óleo nos alimentos, partindo de uma concentração mínima que a gente sabe que é inibitória. Uma vez que a gente determina uma concentração mínima inibitória, a gente parte desse valor para fazer a incorporação do óleo essencial no alimento. E como a gente faz a incorporação dos óleos em alimentos? A gente pode fazer de uma maneira direta, né, adicionando os óleos essenciais durante o processo de produção do alimento ou no produto final. A gente, de maneira similar, pode incluir misturas de óleos, não só um óleo individual. A gente pode incorporar esses óleos, em embalagens ativas, como foi mencionado anteriormente. E hoje em dia está sendo muito estudada a aplicação de nanoemulsões de óleos ou de microcápsulas de óleos. E o que que é isso? É uma maneira também de fazer com que os compostos eles sejam liberados de forma gradual nos alimentos. Primeiro, a gente faz uma emulsão por agitação vigorosa entre óleo e água, por exemplo. A gente forma microemulsões com mais agitação e a gente vai reduzindo o tamanho dessas emulsões, né? E a gente pode o quê? Fazer uma barreira entre essas microemulsões e o ambiente, colocando uma cápsula que vai permitir a liberação gradual dos componentes. E aqui, por exemplo, a gente tem uma foto de uma microscopia de cápsulas de nisina. Então, essa seria uma outra maneira de aplicar o óleo essencial tanto diretamente no alimento quanto em embalagens, para favorecer a liberação gradual dos compostos no entorno da embalagem ou no alimento. Então, uma vez que a gente falou de todos esses passos para aplicação de óleos essenciais, eu quero dar um exemplo de aplicações que foram feitas propriamente ditas, que são trabalhos que estão publicados, né? Eu preferi selecionar trabalhos que foram feitos no Brasil, que são muito interessantes, e geralmente no Brasil se estuda muito o queijo Minas, né? Eu tive essa impressão fazendo a busca bibliográfica para fazer essa apresentação. Então, por exemplo, nesse primeiro estudo que eu coloquei aqui para vocês, se aplicou óleo essencial de orégano e alecrim, de maneira direta durante a produção do queijo Minas Frescal e avaliou o impacto, desse óleo essencial e dessa incorporação contra E. coli O157H7, que é uma cepa patogênica e que causa muitos problemas, de surtos de origem alimentar, né? O que que esses autores eles concluíram nesse estudo? Eles concluíram que o óleo essencial foi efetivo para fazer o controle e reduzir as contagens do micro-organismo patogênico de interesse, que essa mistura de óleo essencial não causou alterações significativas das características físico-químicas desse queijo. E além disso, a utilização dessa mistura de óleo essencial não alterou as contagens finais de um micro-organismo que foi adicionado também durante o processo de fabricação de queijo como um micro-organismo probiótico. Então, esse é um trabalho muito interessante, porque além do óleo essencial natural, eles utilizam uma cepa, probiótica e eles verificam que o óleo essencial ele atua contra o patógeno, mas ele não tem uma influência negativa contra a cepa do utilizada de probiótico, né? Esse foi um trabalho realizado em João Pessoa, na Paraíba. Um outro exemplo de estudo é esse estudo feito no Sul, em Pelotas. Aqui eles aplicaram o óleo essencial de pimenta rosa, né? Eles aplicaram esse óleo em uma embalagem ativa, em um biofilme, para ser aplicado em mussarela fatiada, e eles avaliaram
A influência desse óleo contra Listeria monocytogenes, Salmonella, Staphylococcus aureus e E. coli. Como eles aplicaram essa embalagem ativa? Eles incorporaram biofilmes com óleo essencial de pimenta rosa e esses biofilmes eles eram utilizados para separar as diferentes fatias de mussarela. Então, eles eram liberados nas fatias gradualmente. E aqui a gente vê que quando eles aplicaram diferentes concentrações desse óleo, a gente vê que a maior concentração aplicada levou à redução tanto de Staphylococcus aureus quanto de Listeria monocytogenes a níveis não detectáveis no alimento, ou seja, a aplicação foi bem sucedida contra esses dois patógenos. E aqui a gente tem um resultado interessante, que é o resultado positivo contra Staphylococcus aureus e Listeria monocytogenes, que são bactérias gram-negativas, mas a gente não teve um efeito tão satisfatório contra Salmonella e E. coli, que são bactérias gram-negativas. Então a gente vê que existe uma diferença de efetividade desses óleos em bactérias gram-positivas e gram-negativas. E a conclusão desse estudo é que os filmes elaborados com a incorporação de óleo essencial foram efetivos contra os micro-organismos gram-positivos avaliados. Um outro exemplo de aplicação eu coloquei aqui um exemplo de aplicação de bactericinas, que no caso aplicaram a anisina, que é a mais comumente aplicada, contra Staphylococcus aureus em queijo Minas Frescal também. E aqui a gente vê que quando não se aplica a anisina, a gente tem umas certas contagens de Staphylococcus aureus a diferentes tempos de armazenamento do queijo, mas quando a gente aplica, quando eles aplicaram o óleo essencial, a anisina, a uma concentração de 500 unidades internacionais por mililitro, a gente vê que houve a redução das contagens de Staphylococcus aureus durante todos os tempos de armazenamento. Então, como conclusão desse trabalho, eles verificaram que a aplicação de nisina resultou em contagens menores de Staphylococcus aureus, tanto no leite, que é aqui no tempo zero, né, de armazenamento, quanto no queijo. E o último estudo que eu queria mostrar para vocês é a aplicação de bactérias acidoláticas propriamente ditas, né? Esse foi um estudo que foi bastante noticiado no Brasil, né? Ele foi uma aplicação de bactérias acidoláticas também em queijo Minas, mas em queijo Minas curado. E aqui o micro-organismo-alvo foi Listeria monocytogenes. Então a gente vê aqui essa notícia que eles identificaram cepas de bactérias acidoláticas que foram capazes de reduzir os níveis de Listeria monocytogenes no alimento. Esse foi um trabalho realizado na Universidade de Campinas, e na Unicamp. E aqui um gráfico dos resultados, a gente vê que a gente tem contagens mais elevadas de Listeria no queijo quando não se aplica as bactérias acidoláticas, enquanto no caso em que se aplicam, a gente tem que as contagens elas praticamente se mantêm constantes, né? Então aqui, como conclusão, a aplicação de BAL resultou em contagens menores de Listeria monocytogenes no queijo. Quando eu falo BAL, eu estou me referindo a bactérias acidoláticas. Então a gente viu agora alguns exemplos de aplicação. E o que que a gente viu? A gente pode falar um pouco dessas quatro aplicações que eu mostrei para vocês, né? No caso dos óleos essenciais, a gente viu que a aplicação pode ser feita tanto de óleo essencial extraído de uma planta, no primeiro exemplo,
né, do orégano e do outro óleo essencial que eles aplicaram, quanto de sementes, que foi o caso da pimenta rosa. E aqui a gente viu também que houve uma aplicação direta durante o processo de produção, ou no caso da mussarela fatiada, uma aplicação em embalagens ativas. E com relação às bioculturas, a gente viu que podem ser aplicadas as bacteriocinas diretamente no alimento ou podem ser aplicadas as bactérias acidoláticas. E nos dois casos, a gente viu que os micro-organismos alvos são os quatro micro-organismos que eu mencionei anteriormente para queijos, no caso de queijos. Como considerações finais da minha apresentação, né, dessas estratégias de bioconservação, a primeira delas é que é muito importante que o uso de substâncias antimicrobianas não substitua as boas práticas de fabricação dos alimentos, né? Porque uma substância antimicrobiana, ela não tem que fazer um milagre, né? É importante que esses alimentos sejam produzidos nas melhores condições higiênico-sanitárias possível. Além disso, o uso dessas substâncias, ele só é justificado se os produtos resultantes são bem aceitos sensorialmente por potenciais consumidores dos alimentos em questão. A gente viu que em muitos estudos as estratégias apresentadas resultam em produtos mais seguros, mais especificamente nesse caso em queijos, em produtos fermentados mais seguros, e a gente tem como desafio a aplicação desses resultados, desses estudos em escala industrial. Então, essa é a apresentação, esse é o que eu preparei para vocês. Novamente, eu gostaria de agradecer a organização desse workshop pelo convite e eu deixo o meu e-mail para qualquer dúvida que possam ter surgido dessa apresentação. Muito obrigada. Agradecemos a excelente palestra proferida pela doutora Alicia Mara Melo Poças. Ficamos muito honrados por aceitar o convite. Fica o nosso grande abraço. Nós faremos uma mesa redonda com os palestrantes da semana para que possam ser respondidas as perguntas feitas por vocês. Enviaremos o link posteriormente. Agradeço a todos que participaram conosco de todas as partes do mundo. Agradeço ao William por todo o apoio e suporte da Didex durante o evento. Agradeço ao Juan pelo apoio com as traduções aí para o espanhol e por internacionalizar o nosso evento com os amigos aí de diferentes partes do mundo, né? Fico o nosso grande agradecimento. E por fim, agradeço à professora Letícia Feliviana por presidir a comissão juntamente com todos os membros proporcionar esse excelente evento. Finalizamos, então, neste momento, o quinto workshop do Programa de Pós-Graduação em Tecnologia de Alimentos, primeiro ciclo internacional de palestras do IF Goiano Campos Rio Verde. Tenham todos uma boa noite e muito obrigado. Nos vemos por aí e até mais. We'd like to give our thanks to the excellent lecture given by Dr. Alicia Mara Melo Poças, and we are very honored for her to accept our invitation. We will hold a round table with the speakers of the week so they can answer the questions you have across the days. We will send the link to this video later to you. We thank everyone who has participated with us from all over the world. We also give thanks to William for all the support in the backstage and the support of Direx during this event. We thank Juan for his role translating our introductions to our Spanish participants. Finally, we thank Professora Letícia Floriviana for chairing the commission and together with all members provide us this excellent event. We then conclude at this time the 15th workshop of the graduate program in food technology and first international cycle of lectures. A good night to you all, and thank you very much for being with us today. We will see you next time.
Agradecemos la excelente ponencia brindada por la doctora Aricia Mara Melo Pozas. Es una honra tenerla aquí con nosotros. Le mandamos un grande abrazo. Estaremos realizando una mesa redonda con todos los ponentes de la semana para que los mismos puedan responder a todas las preguntas hechas por ustedes. Luego les enviaremos el link. Estamos muy agradecidos con todos los participantes de las diferentes partes del mundo. Agradecemos al ingeniero William Miranda por todo el apoyo y soporte brindado durante el evento. Agradecemos a Juan por el gran apoyo en la internacionalización del evento. Finalmente, agradezco a la profesora Leticia Fleury Viana por dirigir la comisión y a todos los miembros del Instituto Federal por ofrecer este excelente evento. Finalizamos en este momento el quinto workshop del programa de posgrado en tecnología de alimentos y el primer ciclo internacional de ponencias. Tengan todos una excelente noche y muchas gracias.